O Tribunal Regional Eleitoral do Ceará criou o Programa de Enfrentamento à Desinformação Eleitoral do Ceará, o PEDCE. O programa tem como objetivo educar, sensibilizar e capacitar cidadãs e cidadãos, servidoras e servidores, para identificar e combater a propagação de informações falsas e enganosas. O projeto é alinhado a esforços nacionais e internacionais em prol da proteção da democracia e da transparência no processo eleitoral. O PEDCE é dividido em três eixos de atuação, sendo eles a capacitação, a institucionalização e o desenvolvimento de sistemas. O programa, idealizado pelo Laboratório de Inovação, Inteligência e Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Justiça Eleitoral do TRE Ceará, é regido por um grupo gestor, formado por representantes da presidência do TRE Ceará, da Corregedoria Regional Eleitoral, do Comitê de Enfrentamento à Desinformação, do Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação e Defesa da Democracia do TRE Ceará, do Grupo de Análise e Monitoramento de Desinformação, da Escola Judiciária Eleitoral Cearense, da Secretaria de Gestão de Pessoas, da Secretaria de Tecnologia da Informação e Comunicação, da Ouvidoria Regional Eleitoral, da Ouvidoria da Mulher, da Assessoria de Imprensa, Comunicação Social, Cerimonial e Eventos e da Assessoria de Segurança e Inteligência. Já trabalhando o eixo da capacitação, o PEDCE lança o curso Inovação Democrática, com 12.600 vagas, buscando capacitar o público na interseção do direito e da tecnologia, com uma ênfase especial no contexto eleitoral. O combate à desinformação é fundamental para fortalecer a justiça eleitoral, preservar a integridade do processo democrático, assegurando um ambiente eleitoral justo, transparente e baseado em informações precisas, essenciais para a tomada de decisão consciente da população.